Ministro Defesa, no Ministro Interior Interino Filomeno Paixão, Ratolia Hirakne Ben Hiraremata encontro o chefe governo no Autoridade de Segurança Sira, Iha Quartel General Fatuhar Adili. Governante Nehateten, relatório nebe foba chefe governo conaba serviço nebe Macforça Rua Halo durante estado de emergência fase da Ruak. Orientação lá para, orientação mais ou menos, aquele que mostra no decreto, né? A AME tem que informar para o primeiro-ministro, Ministério Interior ou Ministério da Defesa, Halona, diretiva Ruma, ou despacho Ruma, tumba e a Força Ruaca lá. E de nem um relatório, eu entrego outro para o primeiro-ministro, né? Catar. A seguir, depois 30 de março, 30 de abril, e 1 de maio, quedas, e tem a despacho. E dessa aí é o comando da polícia, para depois atuar no SAMA, fiscaliza a implementação do decreto, agora põe saída para o segundo estado de emergência. E não é para fevereiro, relembra na FAT, em Cata, foi na FAT, apoio para Pentel. Enquanto o encontro entre primeiro-ministro Taur Matan Rua com o ministro de Defesa no interior interino Filomeno Paixão, Chefe Estado-Major FFDTL, Major-General Lere Anantimur, Comandante-Geral PNTL, Comissário Faustino da Costa, no participamos o Diretor Centro Integrado Gestão Crise, Brigadeiro-General João Miranda Aluc. Jacinta Gonçalves, Joanico Pinto, GMN.